Meu gostou, você pensou que eu era gago? Você que disse, pô, que era gago. Eu sou gago. Você era de Venezuela, pô. Venezuela. Tô aqui agora, vendo aqui, chovendo umas coxinhas minha, pessoal, com meu motorista. Tô com o homem, viu? Tá com o quê? Tô com o homem. Embaixo de outro, e dois em cima de outro. Ixi, neném. Você é mais macho do que certos homens, pô. Fica embaixo de outro, tem que ser macho. Você fica embaixo ou em cima? Rapaz, vai lá. Se ficar, o bicho come. Se sair... O bicho come de novo. Ô, onda. Tô aqui, bebê. Você não joga não, é? Com choquinho. Jogo de azar? Pra mim é jogo de azar, cara. É sorte no amor e azar no jogo. Você não joga nenhum, assim, na Mega Sena? Não, Mega Sena é depois que eu não jogo. Joga, eu vou pagar uma conta lá e faço um joguinho lá. Mas é esplorado, assim, sabe? Eu jogo toda hora, pra toda hora. Eu sou viciado pra... Tá rico, então, pelo jeito. Isso, tá deixa baixo, olha. Fada dinheiro, tá dor de cabeça. Você é só sócio, se você tá ficando rico... Fada dinheiro, é você. Me ensina como é que joga pra me ganhar dinheiro. Ó, dinheiro, acha de ganha. Olha a técnica, ninguém ensina. Então aí é lasca. Aí eu queria descobrir, pô, aí. Deixa baixo. Quando, depois eu ensino quando eu descobri, aí eu fico rico também. Mas até lá eu vou jogar... A gente é rico de gasta de Deus, nego. Topa aqui. Tamo junto misturado. Chegamos, viu? Tamo junto misturado. Tá tudo pago aí? Deixa eu ver aqui, viu? Tá pago. O que tem dinheiro assim, cai na conta de... Deixa baixo. A agonia dele de chegar em casa aí, ó, vai pra... Vai pro banheiro? Viu, Fátima? É, a minha vida era isso. Esse irmão de Fátima é babado. Cheguei, cantou mais. Aí. Aí, canta. Aí, canta. Como eu canto, bebê. Tô aqui hoje do suave. Eu lembro da moça bonita da praia. Deixa bonita da praia. E a moça no meio. Olha, a vontade do buchichi. Tarde. Opa, boa tarde da melhor forma possível, bebê. É. Olha, já vai tomar um aí. Eita. Deixa eu cantar. Você canta como eu canto? Canto, ui, papai. Quando eu chego aqui, eu coloco pra F, viu? Vamos colocar ele pra cantar pra mim na minha festa. Ai, vou. Aí eu dou valor. Aí eu, quando eu chego aqui, vocês sabem, é? Aí é bom. Serve de... Toma... Pega o show, viu? Pega os códigos. Eu chego assim já... O povo até te conhece, né? É, tudo... Eu vou pagar aí a conta, viu? É com o... Né? Não, é pago. Que é. Não acredito, já vai beber, mulher. Ai, você tá me atiçando? Eu não queria. Beber água não quer, é? Beber bebida todo mundo quer. É, água ninguém quer. É, água de coco, já vai na bebida. É você, obrigado, viu? É babá. Grande Xuxa. Tamo junto, sou linda. Achou, viu, meu gostoso? Nota 10. Sabe, bebê. Pega a visão, viu? Tô chegando aqui. É aí que vale, velho. Vai tomando bebida assim, é? Thiago Correia Oficial. Canta, bebê! Um galã, deixa eu vou apaixonar. Eu não sei, eu olho. Amando o povo, catar. Eu tô na esquina, tô aqui consumindo. Ai, meu joelho! Uma bavidecha boa. Esquece, bebê. Tô devendo e luxando. Tô com... Cartão de crédito. Cartão de crédito no limite, O meu nome dele não é... Deixa mais. Vivendo de cartão de crédito. É, vocês cobrando aí, né? Que a gente tá gravando pouco. Não, gente, é porque... Eu falei, né? A gente veio pra cá pra resolver algumas coisas.
Tem novidade boa por aí, porém a gente não pode contar agora, mas o que acontece? Meu, só que mas tá ficando certo. Eu tô vivendo com ninguém. Tô na chão. Pega os códigos, bebê. Coração, toca aí. Toca no cérebro. Só cérebro mesmo. Então. Alô, Willy Marlon. Oi, aí. Olha, aqui, Maceió. Esquece, show. Bebê. E a vida cura. Vai pagar a conta, bebê. Você que vai pagar a conta. Vem a dor do pagar. A plataforma tá pagando isso. Não. Não, quem vai pagar é você, não venha. Diretamente Pelé do Alagoas. Para Maceió, Alagoas. Galera de Guadalupe, a galera que chega aí, o Everton. Fique sabendo que a galera da turma de Pelé tá vindo para a turma de Maceió. Maceió, minha sereia. Falta gente, amor. Deixa abaixo, que é isso? Tamo junto e é nóis. Agora vai gerar, agora vai gerar. Paga a conta, viu? Agora vai gerar. É as mulheres, não paguei. Agora vai gerar. O meu nome já tá no EPC, não se acha. Preste balança, meu amor. Mulher, ela se abebeu, oh, que show. Foi uma nota, viu? Não, venha. Não, deixa pra lá. Foi uma nota. Que foi uma nota. Achei que foi dinheiro essa semana aqui. A plataforma. Não, quem vai pagar é você, plataforma paga. Não, vem a dona, não. Ah. Bora fazer o jogo agora. O seu? Bora, vamos fazer o jogo. Do céu pra fazer bom. Bora. Me pagar o que der, a gente paga. Do céu. É, fechou, bora. Tá. Agulha, melhor. Vamos fazer agora. Deixa abaixo. Vamos fazer jogada agora. Bora. Olha aí, o homem tá mulher, bebê. E aí, Everson Soares, bem-vindo aqui embaixo da Lagoa. De novo? Nada a ver com nada. É a bebida. Eu tô muito feliz de você aqui na minha cidade de Maceió, Alagoas. Minha cidade é de Gaxi. Minha sereia de Maceió. É, eu fico feliz de a galera de Peleiro vir morar aqui em Maceió, Alagoas. Vai ser muito gratificante encontrar vocês aqui mais vezes aqui pro Maceió. Será muito feliz. Será mais conteúdo pra galera do bem aí. O entendimento pra vocês. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo tempo. Tudo porque a alegria do povo também era ao vivo. Já tá por aqui da cidade de Maceió, agora. Calma. Não, foca a missa. Dado cu de bebo tem dono não, viu? Cu de bebo, você já tá bebo. Cu com esse ladinho. Você é um corno conformado. Para aqui no seu cu, fulano. Quem tem vazada de boquete, vem até corno também. Vai ser corno, é você que leva gai, que não tem mulher, minha espelha, seu fulano. Olha, fio de queiga, fio de abaliga, fecha seu cu, seu fulheiro. Eu vou dar uma bicha. Eu vou pegar você, eu vou jogar você no mar. Você tá na minha terra. Eu vou dar uma bicha ali em você, seu fulheiro. Seu cu, fulheiro, fio de queiga. Você vai ser denunciado. Porque tá falando palavra e ofensas. Fuleiro, vem cá, seu cababudo safado. Fica pedindo dinheiro na internet, pra trabalhar. O colo é você, fuleiro. Olha, o povo não dá atenção pra nós, não. Olha. O povo não dá atenção pra nós, não. Bem-vindo a Maceió. Uhul. O de bebo de dono, não. Você vê com essas palavras? Não, ele lá no banheiro ficou tomando. Meu amor, ficou tomando meu pau, ele lá. Ah, o quê, velho? Ficou tomando meu pau, me alixando assim. Você queima, você queima. Osquinha, amor. Ele é bicha. Como a Maria Maia diz, é tudo gay. Você tá fazendo uma afirmação falsa e enganosa.
eu nunca vi você embaixo de outro e em cima de outro. Eu tô olhando na sua frente e você não vê. Olha, vem apagar, fio de quente. Ai, vem a dor de apagar. Um mulo a boca aqui. E lá vamos nós de novo. Pega a visão. Pega a visão. Bater perna, gente. Cadê o carro, amor? Falta 3 minutos. Eita, essa nossa vida de aplicativo. Oh, Deus. Babado. Tá chegando, meu Deus. É culiado, Everton. Já é hora de comprar logo um carro, meu Deus. Eu tô com uma osso, uma bexejachinha, bebê. Esquece tudo. Não, né? Já tomamos ontem, hoje não. Achou, bicho, esse óbvio. Tá coração, né? De Carinho Maia. Lindo, ficou, né? Deixa eu ver, deixa eu ver. Pega a missão. Bobo. Menino, quem tá gastador é ele. Tô aqui, gente, nas Casas Bahias, comprando chapinha pro cabelo. Ó, oh, ó, oh, o boyzinho pagando ali. Eita, mas já chorou pra dar desconto. Ai. Já pagou? Coloquei no seu nome, é preciso no seu nome. Eu no meu nome não. Meu nome tá no EBC, não sei, acho isso. Pra nada. Pra cada dia de um ano. Ou se aumentasse mais de um ano, cada dia pagar R$ 46 a mais. Ou R$ 26, que não. Só um ano.